No dia 9 de novembro de 1974, na cidade de Carbondale, estado da Pensilvânia, Estados Unidos, três jovens estavam passeando pelas ruas da cidade à noite, entre 19 e 21 horas, quando de repente viram um objeto pegando fogo cruzar o céu em direção ao Parque Rushell. O objeto parecia estar caindo e os três garotos correram na direção onde eles imaginavam que o objeto havia caído, para o ver mais de perto. Algo que eles estranharam logo de cara é que não tinham ouvido nenhum som e esperava-se que o objeto fizesse algum barulho quando caísse. O local onde eles acreditavam que o objeto poderia ter caído era uma lagoa de sedimentos, um local onde se trabalhava com carvão e criou-se um grande buraco que, com o passar do tempo, encheu-se de água. Ao se aproximarem, eles ouviram um breve chiado vindo da água, como o som de algo quente sendo colocado em água fria. Os garotos então correram para a margem do lago e viram no fundo uma luz com cerca de 1,5 metro de diâmetro, no formato discoidal, na cor laranja amarelado, quase branco. Não era possível ver o objeto, apenas a luz que refletia na superfície. Os garotos então foram até a polícia para avisar sobre o que haviam visto. Quando retornaram, já com os policiais, os garotos ainda disseram que a luz havia se movido da posição original, apesar de nenhum deles ter realmente visto a luz se mover. Logo, curiosos começaram a surgir em torno do lago e os policiais cercaram a área para que ninguém se machucasse. Mas apesar de cercarem a área, todas as pessoas que iam chegando conseguiam ver tudo o que estava acontecendo, um procedimento bem diferente da maioria dos relatos ufológicos. Os policiais concluíram que não poderia ser um avião, pois não havia destroços boiando ou nas margens do lago, mas tinham medo que pudesse ser um satélite, pois a maioria deles era alimentado por baterias nucleares, que poderiam estar mantendo aquela luz acesa ou ainda poderia estar vazando seu conteúdo radioativo no lago. Por este motivo, chamar um mergulhador não era uma boa opção. Além disso, o lago por si só já era poluído, pois se tratava de um local de resíduo de extração de carvão que se encheu de água da chuva com o tempo. O chefe de polícia, sargento Dorrell, entrou em contato com o Centro de Estudo de OVNIs de Allen Hynek para ver o incidente. Allen, inclusive, chegou no local pouco tempo depois. Enquanto isso, a ideia era tentar remover a água para ver o que era o objeto. Dessa forma, haveria menos risco para a segurança de qualquer um que trabalhava ali. Foi chamado o apoio dos bombeiros da cidade para tentar bombear a água e revelar a fonte da luz. Ao mesmo tempo, mais e mais gente foi chegando, entre ufólogos, entusiastas da ufologia e curiosos em geral, chegando a um número total entre 2 e 3 mil pessoas. Consequentemente, a imprensa também apareceu e todos observavam atentos os trabalhos da polícia e dos bombeiros para tentar desvendar o mistério daquela estranha luz no fundo do lago. Porém, o bombeamento da água estava demorando muito mais do que eles imaginavam, e então um dos policiais entrou no lago com um pequeno barco munido de uma vara com uma pequena rede na ponta para tentar talvez retirar o objeto. Ele mexeu, mas não conseguiu, disse que era muito pesado. Por volta das 3h30 da madrugada, a luz simplesmente se apagou, antes que os esforços dos policiais e bombeiros conseguissem chegar até o objeto. Um dos investigadores que presenciou o incidente conta que descobriu depois que policiais já haviam tentado retirar o objeto com o barco antes da chegada das pessoas, e que este policial, ao cutucar o objeto, diz que ele se moveu e então disparou várias vezes contra o objeto dentro da água devido ao susto. Investigações policiais determinaram que provavelmente o objeto era uma lanterna, poderia até mesmo ter sido uma brincadeira dos três jovens. Essa brincadeira teria saído do controle e eles ficaram receosos de contar a verdade. Um dos jovens, inclusive, deu uma entrevista dias após o incidente, afirmando que era somente uma lanterna mesmo. Mas anos depois, já adulto, ele disse que não era uma lanterna e que afirmou aquilo na entrevista porque ele estava muito nervoso e se sentindo pressionado e apenas disse o que os repórteres queriam ouvir.
Apesar disso, muita gente da comunidade não acredita que tenha sido um OVNI e existe todo tipo de teoria para tentar explicar o que aconteceu naquela noite. Para muitos ainda, o objeto foi retirado do lago depois que todos acabaram saindo do local e indo para suas casas. O mais estranho deste caso é que se fosse uma lanterna não teria enganado tanta gente e rapidamente o incidente já teria sido solucionado. Para os ufólogos, trata-se de fato de uma nave alienígena que caiu naquele lago na cidade de Carbondale, e muitos o consideram como sendo o Roswell da Pensilvânia. É preciso salientar também que investigações, tanto das autoridades da cidade quanto dos ufólogos, levantaram que o caso não poderia ser explicado pela queda de um avião, pela falta de destroços, nem pela queda de um meteoro, pois, por menor que fosse, devido ao fato de o objeto ter ficado brilhando no fundo da água por quase 8 horas, não havia nada molhado nas margens, já que se espera que a queda de um meteoro a uma velocidade alta na água vai espirrar água para todos os lados. A hipótese de ser um incidente ufológico de um satélite que estava com a bateria nuclear ainda ativa, mantendo a luz acesa, ou de que tudo não passou de uma brincadeira dos jovens, são as três teorias mais aceitas. Mas para você, qual é a melhor explicação? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro, se puder, clicando em Seja Membro, e me siga lá no Instagram.